Então, gente, último bloco do programa sobre inovação que você pode aprender. Vamos começar. Essa questão de ser empreendedor, a gente pode aprender também, né? Uhum. E precisamos ser empreendedores, mesmo hoje os colaboradores, todo mundo. Porque ficava aquela coisa assim, ah, empreendedor é quem monta a própria empresa. Não, hoje não é assim mais, né? Mas você me falou que, porque eu imaginava que para você ser inovador, você precisava de ser empreendedor, você precisava de ser arrojado, corajoso, porque eu acho que tem muita gente que não inova por falta de coragem. Uhum. Então, é a minha leitura é que você não precisa. Se você está numa organização, num contexto, mesmo que seja um contexto social, onde você é desafiado, as três palavras que o professor colocou, né? Seja desafiado, gera ambição ou inveja, né, professor? Isso te coloca numa condição de inovar. Uhum. Não precisa ser empreendedor. Uhum. Não precisa ter uma característica criativa, empreendedora. Você é colocado num contexto onde você é cobrado respostas diferentes das respostas usuais. Uhum. Então, isso, por isso que eu digo, você precisa de estar num contexto que exija um comportamento diferenciado. Uhum. É lógico que as pessoas que foram educadas para ser criativas vão gerar ideias inovadoras, etc., em volumes maiores do que as pessoas que não foram tão treinadas assim para ser criativo. Uhum. Mas não precisa, né? Realmente, nas empresas, você não precisa ser empreendedor. Você precisa estar numa empresa que te desafia a inovar. Uhum. Pois é, agora eu perguntei para essa questão da combinação de diversas áreas. Você que fala isso também, né? Que no século XXI, grande coisa será essa, a combinação de diversas áreas. Uhum. Quer dizer, nós como profissionais, como seres humanos, termos um conhecimento amplo. Uhum. Tendo cuidado lá na hora, não é isso? Ou você está num contexto onde você tem uma diversidade. Por exemplo, olha aqui nessa sala. Nós temos uma pessoa que é uma chefe, né? Nós temos um professor que acabou de escrever um livro, vai publicar. Nós temos uma jornalista que é bem conhecida, um especialista em investimentos e inovação, etc. Aqui nós temos um ambiente de diversidade. Então, não preciso ser o chefe, o professor, o especialista, nem o jornalista. Isso tem no meu ambiente esses quatro ou cinco elementos. E é isso que as organizações devem aprender a fazer para se tornarem mais inovadoras. Uhum. É usar as pessoas, no bom sentido, pelas suas características e pelas suas diferenças, e não obrigar todo mundo a ser igual, a vestir igual, a pensar igual. Isso cria um ambiente mais inovador. Viva a diferença, né? Nossa, eu acho que é. E aí isso gera inovação. Com certeza. E um exemplo que a gente vê disso, lógico que é um ícone, que é a Califórnia. Quando a gente então citou aqui a Apple, e a gente pode citar outras empresas, né? O que é aquele estado americano, é um celeiro? É um grande centro da diversidade nos Estados Unidos. Então, tem uma brincadeira que diz que na Califórnia o que você menos vê são americanos, né? Porque são chineses, coreanos, até brasileiros. Brasileiros, agora, obviamente, americanos, europeus, etc, etc. Que muitos tiveram que estar lá por necessidade, né? Principalmente os chineses foram ficando lá com as questões ali de construções há dois séculos atrás. Lógico, um celeiro de universidades de qualidade, mas transformou toda aquela região, o quê? Num grande ambiente, né? Cultural, diferenciada, etc. Todo um ecossistema então, que permitiu aquela eclosão, tanto nos anos 70 quanto nos anos 80, de companhias que hoje são multinacionais da área de informática, de telecomunicações, de eletrônica. Talvez o professor Paulo pudesse comentar, se falou de Israel, né? Tem um elemento interessante que esse modelo empreendedor, inovador de Israel, é difícil de ser reproduzido em outro contexto, assim como da Califórnia. É, bem específico. Um elemento que já foi estudado é que todos os jovens, assim como no Brasil, você tem o serviço militar obrigatório, lá é obrigatório mesmo, né? Okay, é um serviço militar de 2 anos obrigatórios, rapazes e moças. E o modelo deles é de autonomia. O militar de Israel, pelo contexto que eles vivem, né, um contexto sensível do ponto de vista de defesa, ele é treinado a tomar decisões rápidas. Porque se ele esperar, ele talvez não viva para a próxima decisão. Esse é um elemento fundamental para esse contexto empreendedor, não é isso? E o networking. Você fica 2 anos no servindo, depois, todo ano, você é obrigado a ficar 1 mês com seus colegas, uhum. até completar 45 anos de idade. Então, você conhece a sua geração
E é muito, tem muito contato com você, é obrigado. Então você conhece, então cada um está numa empresa, você conhece. Isso sabe o que parece? Muito, eu sou de São Paulo, quando cheguei aqui em Minas Gerais, todo mundo se conhece. Ah, eu conheço. Verdade. Ah, você é da família Pinotti? Você não é? Você é isso mesmo. Ali. E aí, esse network, engraçado, a gente já tem aqui em Minas Gerais. Tem mesmo. Então, isso é muito valioso. E sem muito muita valioso. Luta de fazer. E sem muita guerra. Verdade. E sem muita guerra. Então, verdade. A gente já tem vários ingredientes que pode alavancar esse nosso processo de inovação. Por exemplo, de se conhecer. Aqui em Minas, não. Você conhece todo mundo. Uhum. No meio empresarial, você fala networking, né? Um nome bonito para... Para relacionamento. Você sabe que uma vez eu entrevistei o filho da Ari Barroso, o Flávio Barroso. Nós fomos fazer um programa lá em Ubar, que é a cidade, né, do Ari. E tal. E aí o filho dele me falou assim, detesto mineiro. Porque ele falou assim, mineiro é uma coisa terrível. Você senta num bar, daqui a pouquinho você chega a ser parente. E ele falou, no Rio de Janeiro não tem isso. Ô, gente, tem várias pessoas aqui. A Suzana Amaral, Rodrigo Antônio. Peraí, deixa eu achar. São várias pessoas, todo mundo interessado em inventar a toca. Só que eles estão perguntando por onde começam. Porque eles não são inventores, né? Por onde começa? Agora vocês têm que dar dica, a gente pode pedir. Observação do problema. Ir na piscina, ver as moças colocando a touca, como que elas fazem, onde que entra a água. Experimentar. Observação, tentar fazer um protótipo, pegar um plástico, colocar e inventar, por exemplo, você falou usar aquele plástico de celular, película, né? A película de celular, né? Quem sabe? Uai, gente. Não, gente, 30 segundos de programa. O que é que a gente assim, não falou? Ideação e prototipação, palavras esquisitas, né? Então a ideia é quantidade, né? Várias pensar ideias, e botar na prática. Filtro e colocar na prática. Isso, né? Mesmo, experimentar sem medo, né? Porque você sem fala medo. Isso, a gente precisa de pessoa arrojada, pessoa corajosa. Ah, outra coisa, errar faz parte do processo. Tranquilo. Ah, sabe? Claro. Faz parte do processo. Então, errar não é demérito. Aqui, o Edson, Tomás Edson, para inventar a luz, ele não errou 10 mil vezes, uma coisa assim? A primeira que funcionou, ele ficou bem. Ah, pois é. Gente, obrigada. Nós temos que fazer Inovação 2. Estava ótimo. Acabou o programa. Acabou o programa. Obrigada a todo mundo que participou. Programa de amanhã, gente, saber um segundo idioma hoje, né? É quase uma obrigação. Quase, porque a gente não é obrigado, mas é quase, né? Agora, quais são as línguas estratégicas hoje? Continua sendo o inglês, o espanhol, o português, tem muita gente pelo mundo afora aprendendo, viu? Olha, tá subindo a ficha, não vai dar tempo, mas vai ser um programa muito legal, até porque como é que é mais fácil aprender. Até amanhã! Olha lá, gente!